E a Z8 Multimarcas está de volta nessa semana. Passou o carnaval, tá mais tranquilo? Quer aproveitar e comprar seu carro zero ou então seminovo? Tem todas as marcas todas aqui, Mauro? Todas as marcas, todas. E se a pessoa quiser um modelo especial, um ano determinado, você também consegue tem o carro? Qualquer coisa. Sendo carro, nós temos aqui. E preço? Financiado em até quantas vezes? Até 48 meses. E vamos conferir promoção aqui. Sem entrada também. Sem entrada? Também. Vamos conferir preço aqui à vista, hein, gente? Esse preço da classe A, 99. Ela é 33 mil, completa, semiautomática, hoje 31. 31, preço para fechar negócio. Os carros têm garantia de 3 meses normalmente. Só que na promoção Shop Tour, quantos? 6 meses. 6 meses. Gostei, Mauro. Muito bom. Agora Sportage de 97. Essa Sportage de 97 também completa. Mercado 27,5, hoje 26,5. R$26.500 também numa promoção especial. Aceita o carro usado na troca, Mauro? Fazemos a melhor avaliação do seu carro usado. Então, aqui você faz negócio. Com certeza você vai fechar o seu negócio. Olha, acabou o carnaval, tá começando tudo de novo, então aproveite e venha fechar um excelente negócio na Z8. Agora, o ano começa agora. É, começa mesmo. O Mareio ELX99. Esse carro tem disqueteira, teto e couro, completo com 142 cavalos, de 30 mil por 29 mil. 29, hein, gente? Olha como o carro tá bonito. Novo. Tem Gran Caravan, tem Golf, tem Audi. Tem Bora Zero, Audi Zero, Audi usado, carro... E esse que ele tá mostrando é um Civic VTI, hein, gente? Um carro difícil de se encontrar, também completo com cor e teto. O mercado desse carro, 29,5 por 27. 27 mil reais pra fechar negócio. Okay. E não esqueça, seu carro usado é bem avaliado aqui na Z8 Multimarcas. Segunda a sexta, das 8 às 20, sábado até 19 horas. Domingo, das 8 às 15, Avenida Doutor Gentil de Moura, 277, final da Nazaré. É, à direita. À direeita. O telefone daqui? 5061-6462. Espero vocês aqui, hein? Z8 aqui no Ipiranga, não perca!